PPAD, a editora da Escola Dominical. O livro de Êxodo e o cativeiro de Israel no Egito. Que a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo seja com todos os alunos, professores, e superintendentes da Escola Dominical. Iniciamos mais um trimestre e desta feita estudaremos Uma Jornada de Fé A Formação do Povo de Israel e Sua Herança Espiritual. As nossas lições neste trimestre estão baseadas no livro de Êxodo e foram comentadas pelo professor, pastor e teólogo. Antônio Gilberto. Antes de mais nada, recomendamos aos nossos professores que leiam com toda atenção, com todo cuidado, o livro de Êxodo, cada capítulo, cada versículo. Leiam não somente exegética, mas devocionalmente também. Eu tenho certeza absoluta que Deus tem algo muito importante não somente na vida de seus alunos. Como também em sua vida pessoal. Por que o livro de Êxodo? Porque é um dos livros mais importantes das Sagradas Escrituras. No livro de Êxodo, por exemplo, encontramos o fato mais extraordinário da história sagrada do Antigo Testamento. É nele que nos deparamos com a Páscoa, ou seja, a passagem de Israel da escravidão para a liberdade. E a Páscoa, como todos nós sabemos, é a segunda ordenança do Antigo Testamento. A primeira é a circuncisão. Então, leia o livro de Êxodo com todo cuidado, exegética e devocionalmente. Procure saber, por exemplo, quando o livro de Êxodo foi escrito. Que foi escrito, conheça particularidades acerca de seu autor, Moisés, o seu nascimento, a sua formação cultural. Ora, o livro de Êxodo é Deus falando através da boca de Moisés, da escrita de Moisés, do estilo de Moisés. E, nós temos aqui algumas curiosidades muito importantes acerca do livro de Êxodo. Conforme já dissemos, é nele que encontramos a segunda ordenança. Nele também deparamos-nos com os Dez Mandamentos, o código mais perfeito já escrito e entregue aos seres humanos. Alguém já disse que, se os Dez Mandamentos fossem seguidos, e obedecidos em todo o mundo, não precisaríamos hoje de tantas leis e constituições. Então, professor, dedique-se à aprendizagem da lição de hoje, que tem como título O livro de Êxodo e o cativeiro de Israel no Egito. O livro de Êxodo é importante também por um único motivo e nós poderíamos acrescentar tantos outros é a partir do livro de Êxodo que Israel deixa de ser uma tribo para tornar-se uma nação forte, aguerrida, respeitada em todo o Oriente Médio. Mas para que o nosso aprendizado e o nosso ensino sejam realmente eficazes, precisamos conhecer e muito bem estas passagens bíblicas. Conta-se que Charles Spurgeon, antes de enunciar um sermão, lia o texto bíblico pelo menos 50 vezes. Por quê? Para conhecê-lo, para ter intimidade com ele. Porque somente assim nós poderemos ser eficazes. Ora, e em cada lição precisamos também descobrir a teologia que se acha subjacente. Aqui nós temos como teologia a redenção. Então aprofunde-se no assunto, procure conhecer o que é a redenção. Vá um livro de teologia sistemática e aqui recomendamos Teologia Sistemática de Stanley Horton é um livro excelente. E para que você conheça um pouco mais do livro de Êxodo, recomendamos este excelente tratado aqui. Guia cristão de leitura da Bíblia. Aqui você encontra bibliologia, encontra teologia, doutrina e encontra também aplicações pessoais. É uma excelente obra e todos nós devemos tê-la e estudá-la diariamente. Professor, e a última recomendação, talvez a mais importante de todas: mantenha a sua vida devocional em ordem. Ore, jejue, busque ao Senhor, não perca a sua esperança, incentive os seus alunos. A serem mais santos, mais servidores. Que eles, a partir de agora, sejam crentes cada vez mais relevantes e poderosos. Porque, em nossas aulas, a nossa missão não é apenas transmitir informações, dados, cultura, erudição, carecemos também de levar os nossos alunos a serem crentes cada vez melhores. E a minha oração é que o seu ministério seja realmente poderoso em Cristo Jesus. Senhor Jesus, nós te agradecemos por essas reflexões. Abençoa, Senhor, a partir de agora, deste momento, cada aluno, cada professor, cada superintendente de escola dominical, e que de nossas classes, Saiam obreiros cheios do Espírito Santo, prontos a anunciar o teu Evangelho a todo mundo, até os confins da terra. Em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. CBAD, a editora da Escola Dominical.